parte do ano em que a gente se mistura. Legal. Volta aqui. Que parte do se mover nas sombras você não entendeu? Eu nunca tinha visto nada assim. Gente, eu tenho uma pista do que tá acontecendo. Sensei Destruidor, isto vai nos ajudar a construir o exército. Isso vai ser bom! Você é um rinoceronte! Você é? Hã? Eu sou um porquinho! Oh, oh! Oi, Benji! Qual é o seu nome? Daisy Jones. Oi. Entre vocês dois? É a coisa roxa que transforma humanos em animais. Agora começou! Ela pode nos transformar em humanos. Não precisamos ficar presos aqui mais. Mas tem uma chance dela nos transformar em humanos. Somos tartarugas. Você gostando ou não? Se prepara, galera. Vocês sempre terão sucesso. Chuta, tartaruga! Vamos esquentar as coisas. Vai, vai, vai! Eu não sei se esse é um bom plano. Quer dizer que tá com medinho? Deu tudo certo. As tartarugas ninja fora das sombras.